Vale a pena fazer um aplicativo para minha corretora? Roda a vinheta que eu vou responder isso agora. Fala, meu amigo corretor, minha amiga corretora, aqui é o Thiago de Freitas falando do Super Corretor de Seguros. Uma das perguntas mais frequentes que eu tenho respondido aqui na agência é com relação à criação de um aplicativo para corretora de seguros. Muitos corretores vêm com essa moda, né, que hoje em dia tudo é aplicativo. E com isso, os números de aplicações móveis no Brasil cresceram muito. É bem provável que as empresas que desenvolvem aplicativo, quando te procurarem, vão te mostrar. Olha aqui, ó, no Brasil existem milhões de downloads. No Brasil, as pessoas passam X tempo num aplicativo. E isso faz com que o empresário cresça o olho e fale, nossa, que legal, isso é legal, parece ser um mercado legal. Porém, o que você precisa entender antes é a utilidade desse aplicativo para o seu cliente. O que vai servir desse aplicativo para o seu cliente? Para que ele vai baixar esse aplicativo? Quando você vê esses números, isso aí realmente são números verídicos. Mas por que isso acontece? Porque nós temos um WhatsApp, nós temos um Facebook, um Instagram que só funciona no celular, nós temos as redes sociais. Então, a maioria desses dados, eles são referentes a essas redes sociais. Ou seja, as pessoas baixam muitas vezes para entretenimento ou para trabalhar, certo? Ah, Thiago, mas tem um aplicativo do Mercado Livre, tem um aplicativo do AliExpress que as pessoas baixam para comprar. Sim, mas o tempo que a pessoa perde navegando naqueles aplicativos é muito maior do que o lucro que ela retorna. Isso as pesquisas já mostram. Porque as pessoas ficam zapeando, vendo produtos, e aí escolhem os produtos que são produtos padrões, né? A pessoa compra, coloca lá no carrinho, frete e vem embora, um e-commerce. Com o seguro é diferente. As pessoas não vão baixar o seu aplicativo para comprar um seguro. Pelo menos é o que as pesquisas mostram. O que pode acontecer nesse aplicativo e como você pode usar esse aplicativo para o seu cliente é um aplicativo educacional. Aí sim, é possível que você tenha mais adesão. Vai ser sucesso como é o WhatsApp, como é o Twitter? Acredite que não. Por quê? Porque é diferente. O entretenimento, ele vai ter um lugar muito mais cativo na cabeça das pessoas do que um produto, principalmente o seguro, né? Que as pessoas compram pensando sempre no pior, digamos assim, né? Então, quando você cria um aplicativo, esse aplicativo ele pode servir para suporte, né? Então, assim, ó, o cara contratou comigo um produto, ó, baixa o aplicativo da minha corretora, que lá vai ter todas as informações que você precisa sobre esse seguro, o educacional, né? Todas as informações, e aí sim você pode usar esse aplicativo para apresentar outros produtos para esse cara. Entendeu? Então, vende, Thiago, pelo aplicativo, vende. Mas vende para um cara que já é o seu cliente. Entendeu a diferença? Ele não está entrando na Play Store para baixar um aplicativo para comprar um seguro. Ele já comprou o produto e aí você vai apresentar outros produtos para ele através do aplicativo. Aí pode funcionar, beleza? Agora, você utilizar o aplicativo, baixa meu aplicativo e contrate o seu seguro. Não vai fazer muito sentido. Até porque quem conversa comigo aqui, que é você corretor e muitos corretores que eu converso, até tem dificuldade de vender através do Facebook, sempre tem que ter um contato telefônico, uma forma mais próxima. Imagine um aplicativo no celular, né? Então fica mais difícil de você vender, lógico, depende muito do produto, depende muito da forma com que você negocia, mas vale a pena você criar um aplicativo para sua corretora desde que você pense nessas duas vertentes, suporte, né, e educação. Então eu vou dar um suporte para esse cliente, pô, legal, o cara baixou, eu posso colocar no meu aplicativo, de repente, parcerias, eu posso fechar uma parceria com uma empresa de troca de pneu, um mecânico, e dentro do aplicativo ter esses caras, uma lista com essas parcerias, entendeu? É uma forma de você dar mais credibilidade, um pós-venda, agregar valor ao serviço que você está prestando. Ó, baixa meu aplicativo que todas as informações estão lá sobre o seguro, né? Dependendo do aplicativo, pode até ter lá o número da apólice do cara, se ele precisar, entendeu? Para ele poder carregar isso no celular, que fica mais fácil, o número de telefone das seguradoras. Então, seria legal um aplicativo para parte de suporte.
Agora, na parte de marketing, pessoas que não conhecem a sua corretora ainda, é muito melhor você desenvolver um site que seja responsivo, né, que tenha versão mobile, para quando as pessoas acessarem pelo celular, ela consiga ver as informações dentro desse site, sem precisar ficar aumentando letra e tudo mais para ficar certinho para esse cara. Aí é muito mais vantagem você investir num site responsivo, porque as pessoas não precisam fazer download de um aplicativo, porque ela não te conhece, não tem por que ela fazer, né? Saiu um número recentemente que o Brasil, ele tem um número de 50% dos downloads que são feitos de aplicativos são desinstalados. Então, mais, na verdade, é 51%, se não me engano. Então, mais da metade dos aplicativos que são instalados são desinstalados. Porque tem muito aplicativo que você baixa, faz uma operação e desinstala. Não faz sentido, é mais fácil você acessar pelo site. Então, as pessoas que estão conhecendo sobre o produto, que não te conhecem, que não contrataram ainda o seu produto, elas não vão baixar esse download, não vão baixar esse aplicativo e depois, se baixar, ela vai baixar, usar e desinstalar. Porque o aplicativo com a função de venda, ele não faz sentido, é mais fácil você investir no seu site, porque o seu site, ele não vai precisar ser feito o download, basta a pessoa procurar lá que já vai encontrar, ele vai ser encontrado nas buscas do Google, você vai poder anunciar, vai poder fazer uma série de coisas que com o aplicativo já fica um pouco mais limitado. Tá ok? Eu espero ter respondido a sua pergunta. Se você gostou desse conteúdo, dá um joinha aqui embaixo, se inscreve no canal. E se você quer saber mais sobre marketing digital, faz o download da apostila que eu criei, o Marketing Digital para Corretores de Seguros. Eu vou deixar o link aqui embaixo, você vai poder fazer o download, é gratuito. E você vai ter um norte, aí, uma bússola de como você vai poder se comportar no marketing digital para trazer mais resultados para a sua corretora de seguros. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e nos vemos na próxima.